meus amigos, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou a Keila. E eu sou o Josué. E estamos falando novamente de Vila Velha, Espírito Santo, aqui na Barra do Jucu, em um parque aquático conhecido como Fazenda Camping. Chegamos aqui, passamos pela portaria. Aí aqui tem um estacionamento, tá, gente? Ó, pra deixar seu carro, quem quiser vem de carro. Mas quem também quiser, quem morar por aqui nas redondezas, pode vir de ônibus também, né, amor? Pega o ônibus que vai sentido a Guarapari, o Ponto da Fruta. Você desce aqui na frente, aqui. Isso, vai descer ali na BR. Poucos minutinhos você vai andar e chega aqui. Aí logo depois tem a bilheteria aqui. Isso. Tá, gente? Que aí você faz o pagamento, aceita Pix, aceita cartão, dinheiro. Tá vendo? Aí tem a informação aqui. Aí você entra e já tem um acesso aqui ao parque, que é bem arborizado, gente. Ó, fresquinho. Então se tivesse com sol, hoje não tá não, mas se tiver com sol bem quente mesmo, aqui não precisa você ficar disputando espaço, porque tem muitas árvores, né? Então faz uma tampagem legal. Fora os quiosques que tem aqui, que você também pode escolher ficar em algum. E nós escolhemos esse espacinho aqui, ó, pra ficar. E tem vários quiosques, gente, digamos assim. Só que alguns que tem a tampagem é pago, tá? Aí fica uma plaquinha que tá escrito que é pago, pra vocês identificarem. E os que não estiverem escrito é porque você pode ficar gratuitamente. Aí você faz seu churrasco, igual o rapaz ali, ó. Já botou sua carne pra assar. E aí os quiosques que são pagos, geralmente eles têm a pia. Todos têm churrasqueira, ó. O que a gente tá aqui perto tem uma churrasqueira, se quiser montar aqui, mas não tem já a torneira. Os outros têm. Tem ali um campinho de futebol, banheiro espalhado, gente, ó, tem aqui. Lá perto, lá da piscina também ali tem. Ali tem um outro banheiro, ó. E ali, vou mostrar pra vocês mais pertinho, ó, as piscinas maiores. Que não tem os tobogã. Aquelas de lá são bem mais fundas. E aqui fica os salva-vida também. Só que no momento não está funcionando, tá? Nesse período agora da manhã. Aqui, gente, vocês podem vir tranquilos na questão de economizar, porque é um preço acessível e vocês não precisam gastar diretamente aqui. Você pode trazer sua comida, seu almoço, assar seu churrasco. A única coisa que eles não liberam trazer é bebidas, tipo refrigerante, suco, mais água, café, pode entrar. Apenas refrigerante, suco e as demais coisas. Aí aqui tem a parte do restaurante. Tem aqui um mercadinho também, logo do lado aqui das piscinas principais. Aí se você quiser comprar algo. Aí eu vou deixar aqui, gente, o Instagram pra vocês. Quem quiser acessar, tem os cardápios também, em questão de almoço. Aqui você pode trazer, como a gente falou. Mas tem como aqui, se você não quiser, você pode almoçar aqui mesmo. Tem marmitex, tem prato executivo. Então aqui você encontra de tudo um pouco. Muito espaçoso aqui, você pode ficar à vontade. Agora a gente levou ali na área da piscina. Aí tem esse tobogã aqui, ó, o principal. Todo mundo desce aqui. E a piscina daqui é bem espaçosa. Aí tem uma outra ali. Aquele tobogã ali não tá funcionando. E tem outras piscinas ali, ó. Aqui tem uma rampinha bem pequenininha, gente, fica escondida, ó, para as criancinhas menores que quiser. Logo aqui na subida da parte das outras rampas maiores. Na descida da rampa
Fica uma mulher aqui monitorando, né? Pra não chegar aqui e descer um montoeiro de criança, que é perigoso também. Aí não tem que se preocupar que fica uma pessoa orientando. Aí é bem de boa. Ao todo, aqui nessa parte, onde se concentra mais as crianças, fica 6 piscinas aqui. Essa parte aqui agora, ó, não tem ninguém. As crianças gostam mesmo da onde tem a rampa. É a principal, né? Onde tem o tobogã. Ali são as crianças um pouquinho maiores, porque ali onde nós mostramos pra vocês, tem uma bem pequenininha que é para as crianças menores. E é isso, gente, foi mais um vídeo aqui do nosso canal. Se você gostou, nós pedimos para vocês deixarem uma curtida, um comentário, compartilhar e ativar os sininhos para você ficar atento ao próximo vídeo.